Salve, artista independente! Tô aqui novamente, sou o Drey, com cantor, produtor musical e compositor, para reagir os melhores beats que você vai ouvir hoje. Pô, e vou te falar, aí nas batalhas de rima tem uns beats absurdo, cara. Se você quiser avançar de nível na música como um todo, né, produção musical, cantar, enfim, aprender como ganhar dinheiro com música com esse e-book maneiraço aqui, fora os cursos, enfim. Chama no link que tá no WhatsApp que você vai ganhar um desconto maneiro. Fechou? É isso, vamos aqui para os melhores beats que você vai ouvir hoje. Play. Ah, começou como, mano? Caraca. Pô. Ficou muito bom, velho. Só jogando de ladinho. Treuzão. Chamando cantadinho. Eu adoro esse clima leve, esse clima calmo. Mas eu não esqueço a minha função em cima do palco. Eu vou te matar com meu verso, poder do universo. Reclamam de ausência de ataque, como lindo excesso. Responde, se esconde. Nossa. Eu não tô com meu bonde, pai, eu ando sozinho. Por isso eu trouxe a contra. Quando eu fizer minha rima, você vai contar 10, 11. Mas você vai perceber que eu andava com 12. Ou seja, na minha santa ceia tinha um. Ele me traiu. Isso, pai, não é tão comum. Mas eu entendi que é isso. A vida é desperdício. Às vezes mata e morre sacrifícios. Nossa, perfeito esse verso, velho. Você duvida, né? Com esse flow clássico que acabo com essa vida. Porque assim, nesse coliseu, no L.E.L. soltaram o T-Rex. Mostro pro map daquela classe golpe das effects. Não sei. Falar que eu me fudi no RJ, você perde sua linha. Não sabe como se encaminha. Diferença de RJ em São Paulo, lá é caveirão. Aqui tem caveirinha. Fazendo trap, salva com essa molecadinha. Caraca. Mas na internet se perdendo pro branquinha. Na tela que tá ali no Insta ou no contato, muito menos a branquinha que geral põe no seu prato, mas é maluco. E assim te espancando nos quatro cantos, não entendeu? Você tá moscando, isso é o boom bap perfeito. Nossa, que isso? Criado pela Zil, tá jogando pela Norte. Toma solto no pote, olha que coisa louca. Mas o que? Eu vou fazer o que? O que esperar de campeão? Peixe no peito do Boca. Fala pra mim, começo, não me estresso. Sabe que na área cê não pisa. FL sempre analisa. Quem é do meu time não veste outra camisa. Sem maldade, pai. Eu vou te explicar. Agora, pra argumentar, essa batalha nunca foi pessoal. É os argumentos que ninguém teve coragem pra falar. Agora você se estraga. Aí nós, cê é daquele jeito. Segura a boca, porque senão cê esbata. Cara, foi boa. Tava sorrindo pra mim lá fora, mano, pagando simpatia. Agora aqui você vai ter que sustentar sua fala. Depois lá fora cê não aperta minha mão e fala: ô, tamo junto, cuzão, era só batalha. Conheço faz tempo, cê dá o range. Só porque eu cresci invejando meu corre, gorando na caminhada. Hoje eu vi que eu nunca te conheci. Falando várias fitas. E sem maldade, truta, mano, não tá olhando pra mim. E você até desacredita. Eu ter colado na Zil e tá rimando pela Norte. É isso que te irrita? Ô FLP, eu até entendo. Porque só quando eu rimo do seu lado, cê arruma alguma fita. Cara, essa batalha aí. Ó, o beatzão. Uma corrida é uma caminhada por te interpretar. Então por que tem tanto de vigarista que ao invés de chegar tentam te atrasar? Isso eu não consigo entender. Pra mim é mó papo escroto. De que vigarista com filhos brothers que ganham medalha por matarem o filho dos outros. Só que isso aí é a tua vida. Você que não percebeu. Matar o filho dos outros, você vai chorar quando matar o seu. A corrida tem de vigarista. Vários caras que é bem trapaceiro. A caminhada é de
diferente é no vale, observando os parceiros. Observe os parceiros e vejo neles reflexo. Eu mando punchlines para como se fossem e-mails que tem um anexo. Eu não vou chorar quando matarem meu filho, porque eu sou verdadeiro. Maluco. Eu vou sorrir matando os inimigos. Ameaço minha família, vai primeiro. Eu nunca vou pegar uma arma, porque esse bagulho aí da moteta é coisa de um filho de empresário que vê ele ameaça na preta. Que cresceu com aquela parada, o pai tinha uma Glock na gaveta. Cresceu com a arma na cabeça e fez massacre na escola de escopeta. Oh, passado. Eu também sou anti-movimento de armas. Isso não é o que incentiva. Mas eu vou te falar que arma é uma palavra muito interpretativa. Eu nunca vou pegar numa arma, por isso que agora eu toco na ferida. Filha da mãe, você já tá segurando uma arma. Microfone é arma de salva-vida. Caça, amassou demais, mano. Essa parte. O microfone é uma arma, porque ele já salvou várias vidas. Mas da boca de um presidente, o microfone virou suicida. Soltou a voz mesmo. Prado, desculpa ter que conquistar agora. Contestar até porque, meu mano, teu freestyle aqui não aflora. Cê tinha falado que a casa é sua. Lembra que nós tá da rua, nós é MC, então a casa é nossa. Diferente da praça, que não tem piada sem graça. Simplesmente eu não vim aqui só pra fazer fumaça. Não sou o MC que embaça, nem o MC que disfarça. Sou MC que corrói outros MCs, igual uma traça, tudo em cima do beat. Esse que é o flow grafite, pintando vários muros e subconscientes. Tô sempre consciente, com freestyle bem fervente e mantendo a minha eloquência pro freestyle ser eloquente. Caralho, não é maluco poeta. Eu queria perguntar um bagulho, se alguém sabe aí nos comentários. É, tipo assim, tem uma galera que faz os beats, a galera já pega o beat pronto, tipo, tem uma galera específica que faz os beats pra batalha. Eu queria saber isso, comecei a pensar nisso agora. De louco, deficiente, é isso que você faz, você tá ligado, você apanha pra gente. Falou que minha rima na flora, eu não tô à toa, a minha é a flora e a fauna, sua selva em pessoa. Nossa. Já matei você, sou selva de concreto. E com certeza, tio, vim roubar sua brisa, botando cor pra quem veio do concreto cinza. Então, vem falando que cê é da praia, não vai arrumar nada que eu não fecho com a sua laia. Aê, a rima é verdadeira. Cê veio com a água, mas você é só um grão de areia. Eu vou pregar um prego, porque cê é só mais um. Cê não prega o que eu prego, é um MC comum. O meu ego já te deixa abalado, então tolera o que eu tolero, senão vai sair frustrado. Prego com prego, maluco. Vai trocando, fazendo as trocadilhas. Nego, esse jogo é seu, eu tô ligado. Taca 10, taca faixa, marca o gol. Mas eu sou o goleiro que te para. Nego, sem maldade, as rimas é rara. Daquele jeito bom. Não vou falar que vou jogar elas na sua lata. Pra mim isso não compensa, mano, eu tenho o meu dom. Quero mostrar que é no fiasco, daquele jeito clássico. Raçudo igual o Corinthians. Você com a peita do Vasco. Cê sabe, nego, se nós te tromba, você não vinga. Então, daquela maneira. Nunca que foi brincadeira. Tô pensando em fazer uma levada séria, mas cê sabe, mano, eu tenho que treinar umas quinta-feiras. Pra fazer o bagulho valer, porque não pode isso. Eu quero fazer, é bonito. Mano, eu tô me sentindo um Monstros S.A. Meia limite tudo desse escrito. Não ficou da hora, tá esquisito. Eu tentei encaixar, mas ficou meio fora, então ficou foda. Se ela não corta, ficava bom. Se ficasse bom, tava até da hora. Salvou, salvou. Caramba, que da hora, velho. Esse cara é muito bom. Encaixa meu flow, é fazer rima de coração. Eu amo suas rimas desencaixadas, porque é isso que faz você ser um magrão. Cê tá entendendo? Eu não sou o melhor do flow. O melhor do flow de SP. Ele tem nome, ele mora em Guarulhos e ele tem dread. Te apresento o Vulgo JP. Olha o brabo ali. Pois é o melhor MC de São Paulo. Tem Vulgo e o Vulgo é Prado. Essa parada. Eu não sou o melhor flow. Eu também não sou o melhor MC. Em construção eu também não sou o melhor. Ele tem Vulgo e o Vulgo é Caraca! Eu te ataco, bota as mãos para cima, ainda eleva a autoestima. Sabe por quê? Que você falou que eu tô com a peita do Vasco. Atirei no chão, você botou a mão na cara e dançou TikTok igualzinho o churrasco. E aí, Norte, é final. Esse cara é muito bom, velho. Levanta a mão, levanta a mão. Cara, cheio dessas porra desses beats de. Parece Clube Café, né, cuzão? Clube Café. Confia no Shade, levanta a mão, levanta a mão. Daquele jeitão. É foda,
acreditar no Shade. Ah, mas dropou da hora, hein? Essa porra é de corte, isso é batalha da dor. O que vocês querem ver? Sangue! Essa porra é de corte, isso é batalha da dor. O que vocês querem ver? Sangue! Beat, ficou gostosinho, hein? Mas agora é sem corte, essa é a final. Cê sabe que nós já chegou pra matar. E o bagulho aqui é sensacional. Trombar um parceiro que eu sei que também tem um potencial. Só que mano, cê sabe que eu vim fazer minha missão. E o bagulho aqui é sem passar mal. Porque no meio dia a gente desliza. Enquanto ele fala, roubo sua brisa. Postando pra você, mano, que eu tenho as cartas. E analisa o jogo, porque eu sei que você também gosta de jogar. Mas meu parceiro aqui não adianta, porque nessa banca eu vim te desbancar. É tudo louco, porque quando ela voltar na sua mão, você vai querer imperar. Mas meu parceiro sabe que aqui não adianta você temperar. Porque o bagulho é louco, pai. Eu tenho duas opções, só o meu escolho. Você pode pagar de pá com a sua panela que eu tenho molho. Maluco? Minha missão era morrer. E aí você disse que ia matar, ia ser você. Por isso, parceiro, eu vou te matar. E se minha missão é morrer, é a primeira que eu vou falhar. Desculpa te dizer, você não acredita até do Shade. E por isso, mano, eu te mato, né, gente, né, gente? Nossa, debochadão. Jogou pra galera, já era, moleque. Que isso? Caralho. Passado. Maluco. Tá bom, tá. É o pica-pau? Eu falo o papalégua, sabe? É, você é fixa? Maluco é bom, velho. Que isso, velho? Não esperava por isso, velho. Maluco, amassa. Chegou ao fim. Obrigada por assistir. Nossa, obrigado vocês por fazer esse compilado. Caramba, é interessante como o beat faz total diferença. Você vê que na hora que dropa um beat brabo assim, que tu sente, faz essa cara aqui, ó. Mano, os MCs chegam arregaçando na rima, velho. Chega arregaçando no flow. Porque o bagulho é tipo campo, né, velho? Já tá o campo assim, ó, perfeito, só chegar e jogar. Muito bom, cara. Depois que comecei a ver Batalha de Rima, eu tô compondo melhor pro meu EP. Eu tô fazendo um EP autoral agora com Akashi, com JRP, várias pessoas do Geek, também fora do Geek, enfim, 6 faixas bem, bem legais. E, cara, percebi que pra escrever eu começo a pensar melhor nos trocadilhos e tal, porque acho que vai guardando, né, na mente. Muito legal, assim, experiência muito legal de assistir aqui as batalhas. Falou, até a próxima.